Seu Kennedy, e... beleza? Esse é seu Nelson correndo pra todo canto, né, senhor? Isso aí é bom, correr, é. Besta. Aí galera, estamos de volta. Ó, o time do Maranhão Atlético Clube agora vai cobrar uma falta. Está empatado 1-1 é o jogo. É o primeiro jogo, fechando aí a primeira rodada do campeonato cinquentão aí, que é promovido pelo Conselho da Cidade Operária. Vai tendo aqui empate já nesse segundo tempo. Jogo, gols que aconteceram no primeiro. Paulo César marcou para o time do Franeuto. E o Maranhão, até com cobrança de falta de Elcio, fez o gol de empate. Maranhão e Franeuto vão empatando aqui nesse jogão de bola, abrindo aí, fechando já a primeira rodada do campeonato cinquentão aí, que é promovido pelo Conselho. E nós estamos juntos aí, ó. Olha aí o Tinho aí, já chegou para o time do Maranhão. Cariacone lá também no comando do ataque. O Maranhão em busca de uma vitória, que é importante para começar bem dentro da competição. Uma estreia que se espera do Maranhão, um bom resultado. Você também como o Franeuto, né? Só que Maranhão e Franeuto, o time do Maranhão tem um potencial um pouco maior que o Franeuto, não desrespeitando as grandes feras que tem como Roxo, Paulo César, essa turma toda aí que faz o futebol do Franeuto. Mas também aqui no time do Maranhão, além pela qualidade técnica que ele apresenta, o time com certeza pode ser um time bom para que possa então concorrer a essa taça de campeão. Filho aí, cabeça, tentando buscar aí o ataque do time do Maranhão. Muito bem, pra fora, continua aí o empate em 1-1, Maranhão e Franeuto, aqui a Copa Campeonato Cinquentão aí do Conselho da Cidade Operária. Daqui a pouco tem Sampaio e Beira-Mar. Sampaio e Beira-Mar vão fazer o segundo jogo, fechando a primeira rodada do campeonato, que é promovida aí pelo Conselho da Cidade Operária. Daqui a pouco o grande Senegal aí deu sua colherzinha de chá aqui na nossa programação aqui na Espaço MFM. Caiu o camisa número 11 da equipe do Franeuto, bateu, espalmou. E gol, que frango, hein, meu irmão?
Mas que gol! Rapaz! O Chiquinho tentou rebater a bola e na hora botou foi pra dentro do gol. Olha, 2-1, o time do Maranhão vai vencendo. É isso aí, quem vence melhor, quem sabe bater bola. Chiquinho não é goleiro, está lá pra quebrar o galho, mas pegou um frangaço, viu?